Olá senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um YouGameplay e atendendo a pedido aí de muitos, eu vou estar trazendo aí de vez em quando no canal algumas gameplays do multiplayer do The Last of Us de maneira mais descontraída, né? Apenas pra me divertir aqui com a galera, trazer de novo os manos da favela, tá ligado? Não é humildade, representar o beco, né? Vocês viram ali, o pessoal tá com desinteria, o pessoal tá cagando mole. E eu não vou permitir, né? Eu como o dono da boca... Não posso permitir que os manos lá da quebrada caguem mole, né? Com hemorroide e os cambal lá. Vamos ver. Vamos chamar aqui um game, aqui, um jogo, uma partida. E vamos representar aí na humildade os manos da favela. Pra salvar todo mundo aí da caganeira, eu preciso efetuar 6 execuções especiais. Vamos ver se eu consigo isso em umas 2 partidas aí, já tá bom. Só na espreita no bagulho? Ninguém se aproxima, tô sozinho. Ih, caraca, tem gente ali na frente, hein? Opa, 1, 2. Ih, cara, vai, encosta. Safado! Já ela caiu, playboy! Já foi um. Mas eu não escutei, eu não executei especialmente. Tem que chegar lá e executar. Os caras estão de zóio, olha só a lunetinha do cara brilhando ali. Safado! Ai, mais um! Ah! Mais um pra vala! Aqui, mano, vocês estão tirando com a favela, né, velho? Os cara querem perder tempo com o mano aqui, mano. Ih, caraca, tem mais todo mundo ali, velho! Calma, I will survive, bitches. I will survive. Isso, vem cá. Eu levei 2, mano. Você vai ser o terceiro. Não dá pra fazer nada ainda. Mano, cadê o reforço, velho? Tô sozinho aqui. Vem. Eita! Ai! Tá tirando, brother! Você tá tirando com os manos da favela? Aqui é nóis, mano. Aqui, ó. Aqui, ó. Ninguém caga mole na favela hoje. Ninguém caga mole hoje na favela, velho. Tirando, ela veio 3, mano. Opa. Fica aí. Não corre. Fica parado. Não. Puta que pariu. O cara tem olho de águia. Véi. Ih, carai. Ai, não. Para. Não. Pega, bata. Não. Que idiota, velho! Ah, não, cara. Que idiota. O cara foi abrir a caixa de vez de acertar o cara, velho. Cadê a hombridade aqui dos manos da favela, pô? É isso aí, mano. A favela junta, reunida, é isso aí mesmo. É nós que tá, mano. Vamos lá. Calma. Olha o zóio de águia aqui, ó. Oh, fugiu de mim, hein? Tá safo esse cara. Tudo bem, eu vou dar mais... Ih, cara! Ai, idiota, cara. Tirou toda a minha armadura. Mano, agora você mexeu com o mano da favela, velho. Isso, fica aí mesmo. Fica atrás do caminho. Isso, 2. 2 pra nós. 2 pra nós da favela. Queima aí, velho. Churrascão do domingo aqui, ó. Na laje da favela. Ah, meu Deus, a carne fresca pra nós. Não, já era, velho. Aqui, ó. Aqui, ó. Hoje ninguém terá hemorroida na favela, rapaz! Oh, isso aí, mano. Pronto. É nóis, mano. Isso aí, velho. Favela reunida. Não pode, ninguém pode com a favela. Tá ali, presta atenção, mano. Não tá com isso aí, velho. O que você vai querer... Mas é burro pra caramba mesmo. Tava escrito nas estrelas isso. Fica aí que eu vou dar a porta. Opa! Oi! Perdeu! Falei que você perdeu, velho. Ai! Toma! 2! Caiu 2! Mano, não queira cair no braço com o mano da favela, velho. Ei, carai! Calma, tô me recuperando, calma. Caramba, tiroteio. Toma aí, brother. Que isso? Ai, cara, que porra é essa? Que isso? Mano, eu levei os 4, velho. Mano, velho, nessas horas que eu comemoro por estar gravando, porque se eu falar, ninguém ia acreditar, mano. O cara entrou com a cabeça na minha frente quando eu tava atirando no outro brother, velho. Mano, preciso do replay disso aí, velho. Explicar essa cena com detalhe, não é possível isso. Olha o churrascão pra nós ali, ó. Olha o churrascão pra nós. Eu sinto a carne queimando na laje da favela. Queima! Queima! Cadê? Tem mais um churrascão ali pra nós? Eita! Mano, o negócio nem me pegou e me derrubou, velho. Como assim? Explica isso aí. Não, o parceiro do outro lado. Parceiro, onde é que você tá olhando, parceiro? Ainda tá olhando, mano, cara. Ah. Tô vendo, ouvi alguém. Aí, ó. Ai, carai! Safado, querendo pegar o de ladinho? Calma, fica aí mesmo, esperando, fica aí mesmo. Vamos lá, cadê o churrascão? Vai ter mais um churrascão hoje na laje, hein? A favela inteira vai comemorar lá no churrascão. Chupa! Burn, baby, burn! Ó que a outra fala. Ó, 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 ó! Ai, caralho! Escapou por pouco. Eita! Aí, pegaram o cara, deixa eu... Ah, não, já é, finalizaram. Isso aí, mano, é nóis. Ó outro safadão. Ó outro safadão aqui. Calma, bate, pega! Que isso? Como? Mano, como é que ele... Como é que a bomba dele me pegou? Ah, velho. Mas beleza, tá, morreu, safado, ó. Hoje na favela, todo mundo tá comemorando. Aí, ó, fui que mais matei, eu devia estar liberado. Olha, 12-10. Chupa essa sociedade. Hoje a favela comemora, velho. Bora lá, pessoal. Só faltam 3 candangos pra mim executar aqui pra curar, desinterir todo mundo. Isso. Fica aí, fica aí, ó. Ó, chega de mansinho aqui, ó. Ó, ó. Pegou. Perdeu, bro. Perdeu, bro. Na favela é assim mesmo. Ó, ó aqui, ó. Ixi. Calma aí, bro. Calma aí, parceiragem. Tô chegando. Ai. Tem que salvar todo mundo, toda vez, viu? O que seria do seis sem o manda quebrado aqui? Ih, opa, calma, acho que não me viu. Ai, carai, me viu sim. Ai, recua. Ô, brother, quem caralho é o cara da favela? Ah, mano, quem caralho é o cara de frente, velho? No front do front, mano. Hoje na favela todo mundo cagará durinho, valor? Tá tirando? Vocês estão perdendo. Ah, não vou falar mais nada, né? Ei, caraca. Mano, vocês estão caindo toda hora, parceiragem. Como é que faz uma situação dessa? Vai, encosta aí que eu vou fazer a presa aqui, ó. Presinha. Ei, ó, o outro vai cair daqui a pouco, só falta. Calma. Ih, caramba, tem gente aqui atrás, onde? Ai, tá ali em cima, não! Ai, não! Ai, percebi tarde demais. Volta aqui, parceiro, não vai lá não, bro. Não vai lá não. Aí, ó, o que que eu disse, mano? Mano, ah, não. Ah, mano. Vai que agora eu tô sentindo... poder do beco aflorando dentro de mim. Ó o safadão. Ó o safadão. Ó, ó. É caixa? É caixa? É caixa? Se não é caixa, vai ser caixa agora. Vai ser caixa agora, mano. Tá encurralado. Não vai perder. Aqui, ó. Não perdoa não, velho. Favela não perdoa não. Quer ficar no bequinho? O beco é minha especialidade, brother. Tá tirando. Tem mais gente ali na quebrada, calma. Hoje vai ter churrascão pra nós? Mais churrasco? Não, não, aí você tá dando mole. Vai ter bife, isso sim, mano. Aqui é bifão, mano. É bife pra nós da papela, pé. Opa, bife e churrasco. Ó, ó, churrasco pra nós, ó. Churrasco! Queima ele, vai! Queima! Sentindo o cheiro de carne bem passada, é o cheiro da vitória. Ih, caraca. Ih, volta, volta, parceiro. Volta, volta. Volta. Ih, você tá me encoxando aí, parceiro. Eu posso costurar você. Vai, fica de pé. Vai, bora. Bora fazer alguma coisa aí, porque estamos quase lá. Caralho! Alguém... Nossa, queimaram meu parceiro. Ai! Fui atingido! Ai, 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 parceiro, parceiro! Tô precisando de ajuda, velho. Chega mais. Vamos reunir a favela de novo. Ah! Você achou muito macho mesmo, né? Achou que ia fazer alguma coisa. Calma, calma. Aí, ó. Aí é pra nós, velho. Aqui, ó. Favela reunida, ninguém pode, velho. Ai! Oh, falei que a favela reunida, ninguém pode, velho. Tá tirando. Aê! Conseguimos. Vantagem agora, hein? Cuido disso. Ai, caralho! Tem mais um! Tinha mais um! Olha só, fez eu perder o bagulho. O banco aí tá perdendo, velho. Tem um... Cadê? Aí, ó. Toma cuidado aí, parceiro. Ai, caralho! Traz! Traz, parceiro! Traz! Ai! Ai! Ai, cara. Volta! Não! Vai pra aí não, cara! Mas é burro. Mano, tá apertando as coisas, tá apertando. Calma, vou sair de fininho. Saída pela esquerda. Ah! Ô parceiro, vamos lá, parceiro. E ficou um dos nossos lá, velho. Calma, eu vou voltar. Puta merda, queimaram você também. Ó o outro aqui. Mano, vocês estão tirando já, né, velho? Quem falar aqui na favela, mano, vocês estão tirando aqui, ó. Caiu. Ó o outro aqui, ó. Ah, ah, ah. Perdeu, perdeu. Dois. Caiu dois pra bala. Ó o terceiro aqui, ó. Favela! Tirando, rapaz. Mexeu com a favela, mexeu com o beco, mexeu comigo, brother. Calma aí. Ah, para de encher o saco. Olha o outro ali. Pega. Caiu. Aí. Vamos lá, vamos reagir. Vamos reagir, velho. Vamos reagir porque na hora da virada. Calma, calma. Se protege aí, parceiragem. Toma aí. Aí. O cara quer encarar a favela inteira sozinho, mano. Tá tirando? Olha o outro safadão ali, ó. Deixa ele vir. Deixa ele vir que eu vou pegar ele aqui, ó. Deixa ele vir. Cara, perdeu, bro. Ei, caralho. Desculpa aí, vocês estão cabulosos, mas estou com raiva, hein. Isso aí, mano. O poder do beco tá com nós. Tava ali. Calma, ali, ó. Sabia? Calma, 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 calma. Ai, opa, opa. Precisa mais que isso pra derrubar o mano aqui, velho. Isso, segura aí que eu vou dar a volta aqui. Isso, continua aí, brother. Continua... Ih, acho que pegaram o cara. Já era, brother. Olha o outro safadão já. Ai, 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 caraca. Hora, perfeita hora pra acabar o tiro. Tó. Tó. Aí, brother, eu peguei os dois, velho. Aí, viu? Quem que manda na favela agora? Hã? Quem que manda? Tá tirando, mano. Vamos ver qual que é o resultado. O pessoal lá da quebrada tá esperando. Aí, ó. Isso aí. Isso. Vamos aumentar aí. O pessoal do gueto. Fim do surto de desinteria. Pronto, ninguém mais cagará mole. Agora só cocô firminho aqui no beco, mora?